Bom dia, Rio Centro. Bom dia, Gaulês. Bom dia, BBB. Bom dia, Tigrão. Bom dia, Brasil. E cheguei em momentos de tensão aqui. Os donos da bala foram um pouquinho duros, viu, velho? Já que o Tigrão chegou um pouco atrasado, vamos fazer aquela homenagem pro Tigrão, né? O Tigrão vai me mamar. O Tigrão. Bom dia. Quanto carinho. Não, pro BT foi. O BT já me mamou. Então calma, velho. Então calma, velho. Tá aí. Olha aí que beleza. O torcedor do Cleveland ali vai à loucura, né? Amigos da bola laranja. Inclusive, onde eu tô de Chicago Bulls, quem é o verdadeiro Last Dance? Sai fora. Quem é o verdadeiro Last Dance? E ontem, pós-donos da bala.